Então, eu tenho uma passagem sua que foi muito bacana, quando o grande mestre Alighieri partiu, e o senhor falou: é, para mim ele só mudou de zip code, né? E eu achei aquilo mó barato, entendeu? Até por todos os aspectos, né? É, então, eu queria te perguntar: que existe ainda uma comunicação sua com o pai, o grande mestre? Porque ele está só aqui do lado, num zip codezinho do lado, né? Como é que é isso? Rapaz, eu cresci com a ideia, viu, de que a gente está aqui na Terra temporariamente, né? E uma das coisas que o papai dizia sempre para a gente é que você está aqui hoje, pode não estar amanhã. Então a comunicação com ele continua constantemente. O que eu aprendi, as frases, as piadas, quer dizer, as histórias que eu escutei a vida inteira dele, está tudo comigo constantemente. Eu me vejo usando os exemplos dele até hoje, as aulas que ele me dava, a maneira de falar, a maneira que eu me comporto hoje, que eu conduzo a minha vida, tem tudo a ver com ele. Portanto, ele está sempre presente. Mestre, Tanto que outra quando ele coisa. morreu, eu não fiquei. Não, eu não, não fui nem ver o papai, viu, depois que ele morreu. A última vez que eu tive com ele, estava com 94,5, foi 6 meses antes dele morrer. Eu fui visitar o velhinho lá no sítio dele em Petrópolis. Ele me deu um beijo e falou: olha, vamos para o tatame, que eu vou te mostrar um estrangulamento que eu estou aperfeiçoando. Então, fomos lá, deu um treino, sentou o sarrafo aos 94,5. 6 meses depois, ele morreu. E eu não achei necessário ter que ir ao Brasil só para o enterro dele. Entendeu? Ver Certo. aquele corpo desfalecido num caixão não me dava me dizer nada. Então, eu preferi terminar o meu relacionamento com ele aqui na Terra de maneira muito positiva, que sempre que eu lembrar dele por último, eu vou lembrar eu e ele treinando aí no sítio de Petrópolis e tal. Foi uma lembrança muito boa. Eu ia dizer, eu tive a oportunidade, graças a Deus, de dizer ao meu pai tudo que eu queria dizer enquanto ele estava vivo, entendeu? Porque às vezes a Exato. pessoa tem uma diferença, tem uma coisa assim com o pai ou com o outro, que for, que eu não tinha nenhuma com meu pai. E às vezes a pessoa querida nossa morre e a gente não tem oportunidade de dar aquela despedida final, né? Então Sim. eu não só tive a oportunidade de dizer para o papai várias vezes tudo que eu queria, mas dedicar minha vida toda ao trabalho que ele fez e continuar perpetuando a visão que ele tinha para o jiu-jitsu e para outras coisas também. Maravilha, maravilha. E, inclusive, teve aquela cerimônia, eu também achei aquilo mó barato. Eu sou um grande fã e tenho assistido tudo. Vocês fizeram uma cerimônia em homenagem a ele, né? Não teve nada de Fizemos uma fúnebre, né? festa, a gente contando história, contando piada e tal. Foi um negócio muito positivo, que é o que ele gostaria, né? O negócio de ficar todo Maravilha. mundo ali, um cara de borocochô, sofrendo no final, não é nada disso. O velhinho era um cara muito para cima e queria coisa positiva em volta dele. A gente achou que era a coisa certa e foi uma homenagem muito boa.